Eu considero que é anormal, não acho normal que isso ocorra 2 semanas da eleição. Eu tenho convicção de que isso tem uma origem político-eleitoral partidária. 13 detentos foram mortos em mais uma rebelião no complexo penitenciário de Pedrinhas. Pedrinhas é um complexo penitenciário em São Luís, no Maranhão, onde 63 presos morreram desde janeiro do ano passado. Ana Sarney, meu sobrenome é Sarney. Se vocês tiverem de penalizar alguém, eu, Rosiana, governadora do Maranhão, sou responsável pelo que acontecer no nosso estado.